Pronto, agora a gente tá no... Qual é o nome dele? Naruto Revolution. Revolution. Eu ia falar Revelation de novo. Agora o último jogo que a gente tem, até no... pra todos os tipos, né? Esse é o último. Bota o Naruto de novo, rapidinho. Qual Naruto? Esse aí. Olha lá, é... Você tem o treco laranjado, o meu não tem, tá ligado? Que treco laranjado? Na roupa. Vira, Suzano... Ah. Vira! Quero ver, hein, leque. Vira, é só que agora ele foi um planinho mais forte. Porque ele não foca no Suzano, na transformação. Sei. Ele foca no poder que vem do Suzano. Cara, tu parece um retardado. Sei, quero ver. Tá bom, vai. Quero ver. Só que você não botou estilo despertar. É, tem que botar. Ah, tu avisa isso. Depois que eu já entrei no jogo. Mas o super ataque dele tem a ver com... É, tem a ver, Suzano. Mas eu viro o Suzano? Vira. Eu fico com a forma do Suzano? Eu jogo com a forma do Fica Suzano? Fica retardado. Quero ver, então, quero ver. Depois que eu mandar o Jutsu, quero ver. Sou filho do Minato Namikaze, eu o quarto Hokage. Ai, caramba. Ah, mano, tu defende muito. Nem podia defender, não pode defender. É obrigação do jogador nunca defender. Ah. Ah, velho, cara apelão. Ah, quem é filma, fechando. Viu? Vê. Quero ver se ele vira mesmo. Ele vira, cara. Não confio muito em você, não. A única coisa que ele não consegue virar nesse jogo ainda é o Suzano completo. Oxi. Uma explosão de dano que tira. Incrivelmente frágil. Pegou. É muito lixo. Ô, louco. Planetário de biju. Isso é pro planeta todo, leque. Na verdade, tem como destruir, se eu não me engano, quando o Naruto fica no adulto, esse poder consegue destruir um país, se eu não me engano. Se eu não me engano. Que é coisa pra caramba, né? Pra um ninja conseguir destruir só uma montanha. Minha velocidade é superior. Ah, mano, cara apelão. Olha que maluco. Ah. Tentando fazer. Ah, eu tentei carregar botando pra baixo. Safado. Mano, eu fiquei apertando 3 horas atrás de você, te batendo e o Naruto fez nada. Tu viu? Ele só ficou te seguindo. Ai, velho. Não! Ainda não. Momento raro de anime. Ai, cadê? Ganhei! Eu ganhei dele, mãe! Mãe. Ah, já, Marquinhos? Vou apelar. Nossa, essa bugada foi linda. Ah, é? É assim? Ah, mano, cara pelão, velho. Muito rápido pra ti, seu otário. Agora eu ia falar, vai, João, começa a apertar os botões. Eu esqueci. É. Naruto. Que isso, mano? Que dano é esse, né? Insignificante. Ai, caramba.
Tá de sacanagem, né, Marcos? Pô, só queria testar esse. Ué, ah, velho, esqueci, velho. Tô acostumado com o do pequeno só segura um, porque é um que funciona. Será que eu perdi? Claro que não. Não. Tô... Ai, tu, moleque, tu caga muito, moleque. Eu sou bom, otário. A sua sorte é que nesse, o chakra pode estar lá no pequeno que você pode fazer. Negativo. O ponto de chakra que você pode fazer o Jutsu Supremo é ali, ó. Ah, tá. Pô, você queria ativar o Supremo, foi mal. Fazer o Rasengan. Cagou, moleque, cagou. Tu caga muito, lixão. Tu caga muito.